A recente assinatura da Carta de Intenções entre Brasil e Suécia para a compra de aeronaves KC-390 Millennium da Embraer pela Suécia e para a ampliação da frota de caças Gripen no Brasil marca um ponto importante na cooperação estratégica entre as duas nações. Esse acordo não é apenas uma transação comercial, mas uma aliança que representa avanços tecnológicos e operacionais significativos para ambos os lados. O KC-390 Millennium, desenvolvido pela Embraer, se destaca por sua versatilidade como aeronave de transporte militar e capacidade de reabastecimento em voo, atributos que o tornam uma excelente opção para países membros da OTAN, como a Suécia, que buscam aumentar a eficiência e a interoperabilidade das suas operações de defesa. Já o Gripen, um caça multiuso de quarta geração fabricado pela Saab, tem um histórico comprovado de operações e é considerado uma das plataformas de combate aéreo mais avançadas do mundo. Esse intercâmbio de equipamentos reflete um passo estratégico para o Brasil e para a Suécia. Para o Brasil, a aquisição adicional de caças Gripen fortalece a proteção do seu espaço aéreo e a modernização da sua frota militar. Para a Suécia, que passa a integrar o KC-390 à sua frota, há um ganho em termos de logística e apoio tático, elementos cruciais para um país membro da OTAN. Em um cenário geopolítico global dinâmico, essa parceria não apenas fortalece a segurança individual de cada país, mas também demonstra o valor da colaboração internacional na inovação e na defesa. A parceria entre Brasil e Suécia no setor de defesa é um exemplo de cooperação estratégica que vem se consolidando ao longo de anos. Esse relacionamento se intensificou em 2014, quando o Brasil assinou um contrato com a Saab para adquirir 36 caças Gripen, conhecidos aqui como F-39. O objetivo era claro: modernizar a frota de combate da Força Aérea Brasileira e garantir superioridade aérea na América Latina. Para o Brasil, essa escolha não se baseou apenas no desempenho do Gripen, mas também na oportunidade de transferir tecnologia e desenvolver capacidades industriais locais, algo essencial para a soberania tecnológica do país. A Saab e a Embraer trabalharam juntas para abrir uma linha de produção de Gripen no Brasil. Uma iniciativa que fortaleceu ainda mais os laços entre as duas nações. Essa produção local trouxe benefícios diretos para a indústria de defesa brasileira, criando empregos e capacitando profissionais na tecnologia aeroespacial de ponta. Com o passar dos anos, essa cooperação foi se expandindo e amadurecendo, culminando recentemente na assinatura de uma nova carta de intenções. Agora, o Brasil pretende aumentar sua frota de Gripen em 25%, enquanto a Suécia demonstrou interesse no cargueiro KC-390 Millennium, desenvolvido pela Embraer. Essa decisão de adquirir o KC-390 representa um marco importante para a Suécia, que busca substituir sua frota de transporte militar e vê no KC-390 uma aeronave com desempenho superior e alta eficiência para as necessidades da OTAN. Essa troca de tecnologias e capacidades militares demonstra o quanto essa parceria é benéfica para ambos os países. O KC-390 Millennium é uma aeronave de transporte militar versátil e de alta capacidade, projetada pela Embraer para atender às necessidades das Forças Armadas modernas. Com uma capacidade de carga de até 26 toneladas, ele pode transportar desde veículos blindados e tropas até equipamentos pesados e suprimentos de emergência, adaptando-se rapidamente a diferentes tipos de missões. Essa adaptabilidade é essencial para operações militares dinâmicas, especialmente em situações de crise e em missões humanitárias. Uma das principais vantagens do KC-390 é sua capacidade de reabastecimento em voo, que amplia significativamente o alcance e a autonomia de outras aeronaves em combate. Esse recurso é crucial para operações em grandes territórios, como o Brasil, e fortalece a capacidade logística de forças aliadas como a Suécia, ao permitir que aviões de combate permaneçam mais tempo em missões.
O KC-390 também conta com tecnologia de ponta em sistemas de defesa, como contramedidas de infravermelho para proteção contra mísseis, e uma estrutura robusta que permite operações em pistas curtas e não pavimentadas. Esse diferencial amplia seu uso para regiões remotas e de difícil acesso, um ponto crítico para a OTAN, que frequentemente atua em cenários variados e complexos. Além de sua performance em campo, o KC-390 possui um sistema de controle de voo altamente avançado e uma cabine projetada para proporcionar excelente visibilidade e consciência situacional para a tripulação. Esses elementos tecnológicos, aliados ao custo-benefício que ele oferece em comparação com aeronaves de transporte mais antigas, fazem do KC-390 uma escolha competitiva e eficiente. É uma aeronave que coloca o Brasil em posição de destaque no mercado de defesa global, com uma presença crescente entre as forças aéreas mais exigentes do mundo, como a sueca. Com a expansão da frota de caças Gripen, o Brasil dá um passo importante para fortalecer sua defesa aérea e assegurar superioridade na região. O plano de aumentar o número de unidades em 25% adicionará 9 novos caças ao contrato original, refletindo o compromisso contínuo do Brasil em manter uma força aérea moderna e preparada. Os Gripen F-39 são altamente versáteis, desenvolvidos para atuar em missões de superioridade aérea, defesa de fronteiras e ataque de precisão, adaptando-se às diversas necessidades estratégicas de um país de dimensões continentais como o Brasil. O caça Gripen se destaca pela sua tecnologia avançada e pelo seu design leve, mas robusto, que oferece excelente manobrabilidade e rapidez. O caça atinge uma velocidade máxima de cerca de 2.400 km por hora, o que é quase o dobro da velocidade do som. Além disso, seu radar de varredura eletrônica e seu sistema de guerra eletrônica fornecem capacidades avançadas de detecção e combate em ambientes de alta ameaça, onde agilidade e precisão fazem toda a diferença. Outro diferencial do Gripen é seu sistema de busca e rastreamento infravermelho, que permite identificar ameaças sem emissão de sinais, mantendo o elemento surpresa e aumentando a segurança da operação. Esse sistema, junto com uma interface de controle intuitiva no cockpit, proporciona ao piloto uma excelente consciência situacional, algo essencial para missões críticas. Essa expansão também reforça a autonomia tecnológica brasileira, já que a produção do Gripen é feita em parceria com a Saab em uma linha de montagem no Brasil. Esse modelo de cooperação assegura a transferência de conhecimento e o fortalecimento da indústria nacional de defesa, posicionando o Brasil como um dos países líderes na fabricação de aeronaves de combate modernas. Com essa ampliação, a Força Aérea Brasileira aprimora sua capacidade de resposta a ameaças, reafirmando seu compromisso com a proteção do espaço aéreo brasileiro e a defesa de suas fronteiras. Os benefícios dessa parceria entre Brasil e Suécia vão muito além da aquisição de aeronaves. Esse acordo representa uma troca valiosa de conhecimentos e tecnologias que fortalece a indústria de defesa de ambos os países. Para o Brasil, a transferência de tecnologia do Gripen, com produção local em parceria com a Saab, não só desenvolve a capacidade de fabricação de aeronaves avançadas, mas também cria empregos e capacita engenheiros e técnicos no setor aeroespacial. Esse movimento reforça a soberania nacional, permitindo que o Brasil dependa menos de tecnologias externas para sua defesa. Para a Suécia, a compra do KC-390 Millennium também traz ganhos estratégicos. Além de modernizar sua frota de transporte, a Suécia ganha uma aeronave com desempenho superior e que amplia sua capacidade de resposta logística em cenários diversos. A interoperabilidade do KC-390 com outras forças da OTAN é um benefício adicional, permitindo que a Suécia contribua de maneira mais efetiva nas operações da aliança, que frequentemente exigem transporte ágil e apoio tático em regiões de conflito ou crise. Esse tipo de cooperação também aumenta a relevância de ambos os países no cenário internacional de defesa.
A Embraer, com o KC-390, solidifica sua presença entre as principais fabricantes de aeronaves militares no mundo. A sinergia entre os dois países é uma prova de que alianças estratégicas baseadas em cooperação e confiança são fundamentais para o avanço das indústrias de defesa e para a segurança coletiva. Se você gostou deste vídeo, você também vai gostar desse vídeo que estou te indicando e que está aparecendo aí na sua tela. Deixe a sua opinião nos comentários do vídeo. Se ainda não for inscrito, inscreva-se no canal e obrigado por assistir.